Desejando a Deus que ele dê muita sabedoria, presidente, mais esse biênio aqui. Uma pessoa com o seu perfil importante, sim, para essa casa, pelo momento difícil que nós passamos, principalmente por ser uma pessoa que respeita as diferenças e as opiniões diversas, diferentes de muitos. Meu voto é sim. Bancada do pessoal vota não, por entender que a gente vive um dos momentos mais delicados da história do Rio de Janeiro e por uma gestão que é do PMDB, que é hegemônica na chapa. Mesmo reconhecendo que há espaço de diálogo no parlamento, que há espaço da diferença no parlamento, que é fundamental para a democracia, nesse momento, pela situação da SEDAI, da UERJ e principalmente dos funcionários públicos, que nesse momento estão ganhando bomba lá fora, o nosso voto é não.